Eu estou quase lá. E vocês dois? A caminho. Eu chego aí num instante. Esperem por mim. Nós já esperamos até demais. Não entendem a beleza. Não têm imaginação. Preferem lutar. Nem isso foi o bastante para você, não é? Sempre quis ter tudo. Estamos prestes a entrar numa guerra que pode destruir o planeta. Teria sido perfeito. O paraíso. E deixei chegar a esse ponto por causa da lei e do livre-arbítrio. Oh, livre-arbítrio. Tudo culpa do ser humano e vai queimar por isso. Queimar. Você não passa de um maluco, Luthor. Isso sim. Ah, uma ameaça? Cuidado que esse maluco morde. Existem exatamente 6 maneiras diferentes de detê-lo agora. Mas todas elas envolvem matar, não é? Só que você não faz isso. Não, precisa de mim. Não haveria um herói se não houvesse o vilão. E você adora ser o herói, não é? O sorriso das crianças, mulheres a seus pés. Precisa tanto disso que se tornou meu melhor cúmplice. Cúmplice eu? Mas o que... Podia ter me derrotado quando quisesse. Não foram a lei nem o livre-arbítrio que o impediram. Foi seu ego. Ser herói é muito importante para você. É tão responsável por isto quanto eu. Anda logo, dá seu jeito. Me manda julgamento, me prende. Eu fujo mesmo. E daí, começamos tudo mais uma vez. Eu já gostei de ser um herói. Mas se esse é o resultado, eu já estou cansado. Obrigado. Sente esse cheiro. De onde era? Alguém acabaria fazendo. Você está bem? Estou ótimo.